TikTok, meus amigos. Ô, Castel, meu amigo, um pequeno sonhador. Obrigado, pequeno. Castel, tamo junto, Castel. PHzinho. Ô, Castel, Deus te abençoe, Castel. É vovozinho 413, gente. Já deram capa em mim aí, pessoal. Ô, PHzinho. Eu lembro do PHzinho. Kelvi, obrigado aí, Kelvi. Ô, Castel, Enzo, já deram capa em mim aí, tá louco? Star, Steve Desenhas, oi, Steve. Ô, Castel, tamo junto, gente. Ivete Domingues. Olha os amigos aí, gente. Oi, YT, meu amigão. Pedro Aníbal já estão dando capa no vovô aí, pessoal. Tá louco, gente. O Castel Charles, deixa like na live aí, pessoal. Já deram capa em mim de novo, tá louco, gente? Ô Pedro, meu amigo Castel, tão dando capa em mim, deixa like na live, gente. Ô Juju. Ô Pedro, meu amigo, deixa like na live. NJ, eu vou jogar Fortnite, NJ. Ô Pedro, meu amigo, Castel. Eu vou ver, Castel, eu gosto de desastre na natureza. O desastre da natureza é legal, gente. Sassá oficial, ô Sassá. NJ, ô bananas. Gustavo, vou roubar um banquinho aí, Gustavo. Pedro, meu amigo, obrigado, Pedro.